Nuvem Shopping cria novo gateway de pagamento, Nuvem Pago. E agora eu vou mostrar para vocês todos os benefícios de ter esse gateway de pagamento, que ele é 100% transparente, ele é próprio da Nuvem Shopping, de presente para você que trabalha no mundo do e-commerce, principalmente no dropshipping, porque eu vou mostrar as vantagens sensacionais desse gateway. Roda a vinheta! Então, pessoal, olha só, para quem não sabe, a Nuvem Shopping acabou de criar um gateway chamado Nuvem Pago. É um novo gateway da Nuvem Shopping. Para quem não sabe, o gateway é a forma de você realmente pegar o dinheiro do seu cliente ou coletar o dinheiro do cliente após fazer o pagamento, né? É ele que vai absorver 12 vezes com ou sem juros, é ele que vai disponibilizar o dinheiro para você na tua conta de forma fácil, rápida e prática. Para quem não sabe, tá, gente, olha só, como que funciona, né? Quais são as opções de pagamento disponível no Nuvem Shopping? Os pagamentos disponíveis são cartão de crédito, boleto e Pix. O cartão ele inclui o modelo à vista, parcelamento sem juros e parcelamento com repasse de juros. Para quem não sabe, gente, essa informação que é toda da Nuvem Shopping, eles seguem em constante atualizações de nova solução para trazer a maior variedade de recebimento, colocando lojistas como centro de decisões, evoluindo o produto com demandas no dia a dia aí que aparecer do mundo de e-commerce, dropshipping e muito mais, tá? O diferencial do Nuvem Pago em relação aos concorrentes. O Nuvem Pago é uma solução que tem como objetivo facilitar, gente, a rotina do empreendedor, garantindo uma experiência singular em gestão do negócio, proporcionando uma integração muito incrível com a loja, com a gama cada vez maior de produtos, unindo as principais opções de pagamento no mercado com taxas muito, muito competitivas. Gente, olha só, a tecnologia ela foi pensada, né, nas pequenas e médias empresas e nos consumidores dessas pequenas e médias empresas. Então, ela foi planejada para trazer um ganho de agilidade no gerenciamento de todas as vendas da tua loja. O processo de pagamento do e-commerce e dos valores a receber é feito pelo próprio painel administrativo, sem necessitar integrar nenhuma ferramenta externa. E você deve estar se perguntando quanto que vai custar isso tudo para você. Para quem não sabe, gente, a gente utiliza vários outros gateways de pagamento no mercado. Então, uma coisa que você quer saber sempre é quais as taxas que a gente vai pagar. Todo mundo sabe que o Mercado Pago libera o dinheiro na hora. Aqui você vai entender como a Nuvem Shopping vai liberar o dinheiro para você, tá, gente? Olha só. Uma coisa que eu gostaria de falar, gente, que o atendimento da Nuvem Shopping também é um diferencial. Por ser uma integração da Nuvem Shopping, as dúvidas de pedidos de ajuda, tanto do Nuvem Pago, elas são atendidas pelo time de suporte da própria Nuvem Shopping, de forma simplificada e voltada a atender as necessidades de cada lojista da melhor forma possível. Bora entender quais são as taxas e como que funciona essas taxas, né, no mercado. Olha só, o plano de entradia, gente, as taxas é 2,89% mais 35 centavos por transação. O plano de 14 dias, gente, é 3,89 mais 35 centavos por transação. O plano de 2 dias, o que é o plano de 2 dias, gente? É o dinheiro será liberado em 2 dias na tua conta, tá? É 4,49% mais 35 centavos. O boleto, ele já tem um valor fixo de 2,39 e o recebimento em 2 dias, tá? Então é muito, muito, muito fácil e prático. Então é muito mais barato que muitos outros gateways de mercado, porque na Nuvem Shopping, por exemplo, Nuvem Pago, que é o novo gateway, ela não cobra um porcentagem sobre o boleto, somente o valor. Os outros gateways cobram, às vezes, 4,39, depende do gateway, cobram uma porcentagem, gente. Isso é muito, muito, muito importante, tá? Levar em consideração. Outra questão, gente, o Pix, ele cobra 0,99%, por volta de 1%, né? 0,99% é menos de 1%, então, e o recebimento é na hora. Então, é muito legal incentivar, não só o pessoal receber por boleto, né? Mas talvez pagarem em Pix, porque o dinheiro é liberado na hora para você. Uma grande pergunta, gente, se há uma isenção de taxas e tarifa e qual isenção é oferecida, até quando será oferecida. Gente, olha só, há sim uma isenção de tarifa por venda para todas as vendas processadas pelo Nuvem Pago. Isso é muito importante te lembrar. Então, assim, não temos ainda um tempo determinado até quando essas tarifas vai funcionar ou não, essa isenção de tarifa. Mas vou mostrar para vocês agora como instalar o Nuvem Pago na tua loja. Gente, olha só, o Nuvem Pago não está aberto a todas as pessoas. O que você tem que fazer é uma solicitação pela landing page do Nuvem Shop, que eu vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui embaixo, para você realmente conectar o Nuvem Pago. Outra dica que eu dou para você, se você não criou uma loja virtual, eu tenho um link que está aqui na descrição do vídeo aqui embaixo, de forma gratuita. Você pode criar uma loja 100% online, gratuita, desde logo,
nome de loja, domínio, tudo. É um tutorial completo para você criar a sua loja 100% do zero, de dropship ou e-commerce tradicional ou qualquer outro e-commerce, tá bom? Mas voltando ao conteúdo aqui, como que eu faço a solicitação? Gente, simples, olha só. Você vai pegar o link na descrição desse vídeo aqui embaixo, que é bit.ly/nuvempago, clicar nesse link, você vai ser levado para essa landing page aqui, ó. E aí você é só fazer o processo simples aqui, ó, solicitar nuvem pago. Aqui também tem todas as informações completas do gateway de pagamento, informação, checkout transparente, cancelamento de venda, descontos personalizados, antecipação de pagamentos e saque. Olha que legal, aqui tem tudo explicadinho. Antecipação, que significa? O dinheiro pode ser liberado para você em até 2 dias, tá? Taxa de parcelamentos em até 3 vezes. Olha que interessante, gente. Isso aqui a gente oferece pro pessoal lá no cálculo, entre outros gateways de pagamento, mas assim, é sensacional. Sensacional mesmo, tá bom? Vamos ver mais opções aqui, olha só. Olha, em 2 dias, fixo. Vamos embora aqui, ó. 30 dias, 2,89. 14 dias, 3,89. 2 dias, 4,49. Mais esses 35 centavos aqui fixo. O boleto você recebe em 2 dias, paga R$2,39 por transação, Pix na hora, maravilha. E aí você tem toda a informação para você entender, gente. Eu aconselho quem vai trabalhar, gente, eu sei que é mais caro, mas é trabalhar em 2 dias, tá? Sempre em 2 dias, tá bom? Nada de 14, nada de 3 dias, a não ser que você tenha um orçamento bem grande para investir, tá bom? Custo zero de saque pelo Bradesco, interessante, olha só, mais informação. Rentabilidade para o seu negócio, o cliente realiza a compra em 3 vezes, você solicita antecipação, a nuvem repassa menos as taxas, se for com 30 dias, e aqui, olha só, suas vendas vão 92,61 e ainda você economiza 0,49 a 1,99 do pedido da Nuvem Shop, então você não paga isso, tá bom? Você tem isenção de tarifa porque eles estão incentivando você a ir para o Nuvem Pago. Então, olha só, você vai salvar por transação. Aí, o que você tem que fazer é clicar em solicitar Nuvem Pago, colocar todas as informações aqui, CPF, CNPJ, não tem problema o tipo de loja, é só você solicitar. Prontinho, você está com a sua loja 100% pronta para você. Você está totalmente com um gateway 100% transparente, o Nuvem Pago instalado na sua loja, tá bom? Aqui, gente, olha só, sobre a tarifa. A tarifa é de 0,49 a 1,99, que é cobrada pela Nuvem Shop, não será cobrada pelo Nuvem Pago, você está isento dessa tarifa, tá bom? A liberação do Nuvem Pago inicialmente do plano de 30 dias, tá? Demais planos liberados somente após o uso. Em caso de repasse de juros de venda parcelada, a taxa do plano de recebimento será acrescentada 0,04%, tá vendo? Então, o plano tem que estar iniciado, tá? De 30 dias, tá bom? Ou você tem que estar com o plano pago para você conseguir o e-trade de pagamento, beleza? Combinado? Então, gente, olha só. Espero que gostou desse vídeo. Fique ligado aqui no nosso canal, a gente tem muitos vídeos para vocês aí de presente. Tem um tutorial completo da Nuvem Shop aqui, crie sua loja do zero. Outra coisa que eu gostaria de falar para vocês, a gente está sempre com a Semana do E-Commerce aberta a cada 3 ou 4 meses. Então se inscreva na Semana do E-Commerce, que é um projeto sensacional, onde você cria uma loja 100% do zero de forma gratuita em 4 ou 5 aulas. Ele é um projeto assim inovador, sensacional. Fique ligadíssimo, porque toda a cada 3 ou 4 meses desse evento, você vai receber os e-mails e configurações e informações para você poder ter acesso aí à Semana do E-Commerce, tá bom? Então é semanaecommerce.com.br, link na descrição aqui embaixo desse vídeo, tá bom? Grande abraço, tchau, tchau e até mais!